Eu confesso que hoje eu pensei em passar o dia na cama, assim de pijama, trabalhando no computador. Mas eu sei que não é isso que Deus quer de mim. Eu sei que independente do que tenha acontecido, independente das mensagens negativas, os comentários ruins, Deus me quer de pé. Então é dentro da palavra que eu busco força, que eu busco energia para consolar o meu coração, para não deixar a fúria e a ira dominar o meu coração, pois essa é a última coisa que eu quero e eu sei que é a última coisa que Deus quer de mim. Mas você deve estar se perguntando, nossa, mas o que está acontecendo? Bom, gente, hoje eu quero falar um pouquinho sobre os chamados haters da internet. Sobre os comentários maldosos e maliciosos que muitas das vezes quem está aqui na internet, quem está no YouTube ou no Instagram de forma se expondo, né? Fazendo vlogs, trabalhando, acaba recebendo. Acredito que há uma semana mais ou menos atrás eu comentei sobre a chuva de haters que eu acabei recebendo e que muitos dos comentários maldosos era a respeito dos meus animais. Mas não foi só isso. Tiveram vários e vários outros comentários maldosos e mensagens ruins. Não só em relação aos meus animais, como se já fosse pouco, né? Mas também com relação a mim mesma e até mesmo ao meu casamento. E eu confesso que alguns desses comentários acabou me afetando de certa maneira. E eu quero falar um pouquinho sobre isso. Afinal de contas, somos seres humanos, somos carne, temos sentimentos. E sim, é inevitável muitas das vezes não se machucar. Então, nestes momentos, eu prefiro voltar para o Pai. Eu prefiro buscar no Senhor uma resposta, um consolo para o meu coração, porque eu sei que não adianta. Não adianta eu rebater, não adianta eu tentar falar nem mesmo com calmaria com essas pessoas. Porque a intenção delas é realmente essa, apenas ofender, apenas machucar. Até porque a própria palavra de Deus nos adverte que não temos que lutar contra a carne e contra o sangue. A minha luta é contra os principados, contra os potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra hastes espirituais da maldade. Ou seja, do que adianta eu querer rebater, do que adianta eu querer tentar mudar a opinião daquela pessoa ao meu respeito? Primeiro que aquela pessoa nem me conhece. E segundo que a minha luta não tem que ser contra a carne. Quantas e quantas lutas nós vemos hoje em dia virtualmente? Pessoas discutindo por coisas vãs, fúteis. Eu prefiro atualmente orar e vigiar, de fato, como Deus nos ensinou. Mas é claro que isso não é fácil, não é nem um pouco fácil. Como eu disse, hoje eu acordei com uma vontade de ficar na cama, de trabalhar da cama, não tirar o meu pijama, simplesmente ficar estagnada. Mas eu me recordei que Deus, ele luta as minhas batalhas, que se de fato isso é o inimigo usando pessoas que deram brecha para poder tentar me afetar e me parar, eu não posso permitir que isso aconteça, porque a luta é contra o espiritual e não contra a carne. E a única coisa que me resta de fato é orar por essas pessoas que têm feito comentários maliciosos, rudes e muitas das vezes debochados. Eu não tenho o que fazer, a não ser realmente de fato orar pela vida delas e principalmente também por mim, para que Deus brinde o meu coração e que não deixe a ira e a fúria vencer. Bom, gente, essa é uma realidade.
Uma realidade que não somente eu enfrento na internet e que eu não sou a primeira nem serei a última, infelizmente. De fato, atualmente na internet, existe muita gente amargurada, muita gente com o coração ferido, buscando pessoas para despejar suas insatisfações, as suas frustrações. São comentários às vezes pesados e outros nem tão pesados, mas que incomodam de verdade. Eu quero citar alguns exemplos de coisas que foram faladas para mim nessas últimas semanas. Bom, algumas são coisas besta na realidade, mas que, querendo ou não, causam um certo incômodo a quem recebe o comentário. Eu não vou citar os comentários pesados, porque eu não tenho nem coragem de repetir as palavras. Mas sim, tiveram comentários pesados, em relação principalmente ao meu casamento. Palavras de maldição, digamos assim. Mas que eu sei que já está repreendido e já caiu por terra. Porque, como eu falei, a nossa luta não é contra a carne. A luta, ela é espiritual. E se a gente olhar ao nosso redor, não precisa ir muito longe. Se você pega o teu celular e roda em um post de alguma blogueira, de algum youtuber e tal, você vai conseguir ver quantos e quantos ataques. Eu acredito que, independente do que a pessoa que está do outro lado da tela esteja fazendo, se é certo ou meu ponto de vista ou errado, isso não me dá o direito de atacá-la. E isso não dá o direito a ninguém de vir aqui falar coisas negativas. Mas que eu sei que, infelizmente, as pessoas se sentem nesse direito e vão continuar fazendo. Mas acredito que também é meu dever me posicionar e me impor, sabe? Com um certo limite, não dá palco de fato, não vou mostrar nomes, não vou mostrar caras, nada disso. Mas, de fato, falar aquilo que me incomoda. E não querer dar satisfação, mas também trazer uns pontos de esclarecimento. Porque eu acho que algumas pessoas falam simplesmente por ignorância, tá? Um exemplo que eu vou citar é, primeiramente, com certeza, se você já me acompanha há muito tempo, você já percebeu que algumas vezes eu troco sim o L pelo R e vice-versa. Troco. E o nome disso é dislalia. Sim, distúrbio de dislalia. Quem troca o L pelo R e vice-versa. Não é uma coisa que se faz conscientemente, é inconsciente. A gente sabe escrever da forma correta, mas ao pronunciar as palavras a gente acaba trocando, como eu falei, de forma inconsciente. Muitas vezes eu tento me policiar, procuro pensar e repensar a palavra para poder eu conseguir pronunciá-la da forma correta, mas nem sempre dá certo. E isso foi algo que na minha infância causou muitos problemas para mim, principalmente traumas. Eu sou uma pessoa extremamente comunicativa, gosto de me expressar e nunca me policiei em questão de deixar de apresentar um trabalho, falar em público, subir no palco. Eu sempre gostei da comunicação, mas isso lá atrás, principalmente na minha adolescência, foi algo que me travou demais. E infelizmente essa semana algumas pessoas vieram tentar me corrigir. Só que o erro não está em tentar corrigir, o erro é a forma que você faz. Eu já recebi comentários rígidos e completamente rude de algumas pessoas. Algumas até se dizendo aí, está me fazendo um favor. Mas não, mal sabe essa pessoa que ela não está fazendo um favor. Ela está trazendo muitas das vezes memórias antigas, ruins, negativas à tona. Porque sim, eu acabei voltando a me olhar novamente e me senti inferior, me senti envergonhada por trocar o L pelo R de vez em quando. Isso acontece. Eu não tive o tratamento que eu precisava quando eu era criança para corrigir com o fonoaudiólogo. E tem razões para isso. Eu vim de uma família humilde, eu não vou entrar nesse detalhe agora, eu quero contar a minha história em um outro vídeo, mas esse vídeo é para falar um pouco dessa questão, das dores que comentários negativos podem causar. Às vezes um simples comentário que para você não é nada, vai afetar aquela pessoa que vai receber de uma forma muito rude, muito forte. Então se policie, sabe? Eu também fui chamada a atenção em me policiar e não coçar o meu nariz, não ajeitar o meu óculos e não mexer tanto no meu cabelo. Eu fico me perguntando o que eu tenho que fazer a partir de agora. Eu tenho que mudar quem eu sou, não querendo dar satisfação a ninguém, mas falando, para quem me acompanha também há tempo já sabe que eu tenho alergia, eu tenho muita alergia respiratória. E sim, a primeira coisa que sempre reage é a coceira no meu nariz. Não só o meu nariz, os meus olhos reagem também, com muita coceira, lacrimejação e secreção. E o meu ouvido também. Então é muito comum em algum vídeo você me ver coçando muito o nariz, ou ouvido, muitas das vezes fazendo assim, porque dá uma coceira no ouvido por conta da alergia, ou até mesmo, ó, ajeitando o meu óculos. O óculos está largo e eu tive um pequeno incidente na porta que acabou quebrando aqui atrás. Então, o meu óculos ele está mais assim. Então, sim,
Muitas das vezes em algum vídeo pode ser que você me veja coçando demais o nariz. Pode ser que você me veja ajeitando demais o meu óculos porque me incomoda quando ele começa a ficar torto. Às vezes eu olho na câmera aqui e meu óculos ele tá assim. E eu gosto de ajeitar. Mexer no cabelo, eu amo mexer no meu cabelo. Amo. Eu amo os meus cachos. Eu amo meu cabelo longo. Então eu amo mexer no meu cabelo. Então o que eu tenho a dizer para você que se incomoda quando vem aqui e vê eu trocar o L pelo R, que se incomoda porque vem aqui e me vê coçar o nariz, ou vai me ver coçar o meu ouvido, ou mexer no meu cabelo, ou muitas das vezes ficar toda hora ajeitando o meu óculos, o que eu tenho a te dizer é, não assista aos vídeos. Você não é obrigado. Quer dar um dislike? Pode dar, fique à vontade, isso não me afeta de forma alguma. Mas evite e não venha comentar, porque você não tem nada para agregar. Você está incomodada com detalhes tão bobos, com detalhes tão pequenos que não te diz respeito. E que de fato, graças a Deus, foram comentários mínimos ao respeito dessas coisas que eu citei agora. Que como eu repeti, os comentários pesados eu não vou nem repetir, porque eu não tenho nem coragem de falar. Mas enfim, eu vou seguir com esse vlog, porque eu achei de extrema importância poder trazer um pouquinho disso para cá. Eu fui uma mulher que lá em 2018 teve depressão profunda e quase acabei com a minha própria vida. E não vem querer dizer, ah, se não está bem emocional tem que sair da internet. Não, ninguém tem que determinar o que o outro vai fazer. O nosso único juiz é Deus. O único que tem o direito de direcionar a nossa vida, dizer é isso que você vai fazer, é isso que você não vai fazer, tocar no nosso coração, incomodar e mudar o nosso jeito de ser, é Cristo, né? Ninguém mais. Ninguém mais. Então eu me apego ao meu justificador, que é Cristo, para te dizer que eu vou estar onde eu tiver que estar, eu vou fazer os meus vlogs da maneira que eu senti no coração de fazer, e a quem se incomodar, não assista. Não se inscreva no canal, porque não vai fazer diferença na tua vida, nem muito menos na minha. Vamos continuar com o vlog. O meu propósito aqui no canal é levar uma mensagem de amor, de paz, de fé e de esperança. Porque outrora eu estive perdida no meio da escuridão, outrora minha fé estava abalada e hoje eu me encontro de pé. E eu sei que assim como outrora eu estava dessa maneira, tem muitas e muitas outras mulheres, mães, esposas, dona de casa e até mesmo mulheres que cuidam do lar e também trabalham fora, que se encontram num momento de desespero e de pouca fé. Então o que eu quero neste momento é que Deus me use para conseguir reavivar a fé dessas mulheres, para conseguir trazer o ânimo, a fé e a esperança em Cristo Jesus. E eu não vou permitir que coisas tão bobas, tão bestas, venham afetar o meu coração e venham me fazer desanimar. Como eu falei, são comentários que sim, são bobos, mas incomodam, principalmente porque trazem à memória muitos traumas e inferioridade que eu sentia lá atrás, medo e vergonhas que eu sentia lá atrás. Eu não vou deixar isso vir à tona novamente na minha vida, porque eu estou aqui, trocando L pelo R, ou R pelo R e vice-versa, falando errado, coçando o nariz, com meu tique nervoso mexendo no cabelo e no óculos, mas deixando Deus me usar. E se for de Deus, da vontade dele, que o meu jeito mude, é ele quem irá transformar o meu interior. É ele quem irá mudar o meu jeito de falar, o meu jeito de ser. Mais ninguém. Porque tudo que eu faço aqui, e na minha vida inteira, as minhas atitudes, o meu andar, o meu falar, eu peço que seja para glorificar o nome santo do Senhor. E não ao homem, não para agradar o coração humano, mas chegar como um cheiro suave às narinas do meu Senhor, do meu Salvador. E que se esses pequenos detalhes incomodam tanto aos outros, eu oro a Deus que essas pessoas não cruzem o caminho do meu canal. Para que se essas pessoas se conectarem ao meu canal, que seja para que elas sejam alcançadas também. Para que seja que elas sejam tocadas também. Para que elas tenham resiliência, empatia e que elas sintam a paz do Espírito Santo.
E eu quero aproveitar essa oportunidade para falar diretamente com você, meus inscritos que tanto me apoiam, me enchem de mensagem de carinho, de paz, de amor. Eu quero te aconselhar também a jamais, jamais, jamais ir em nenhum outro canal falar coisas negativas. Independente do conteúdo que a pessoa esteja postando, pode ser algo que você não concorde, que você não goste, mas não vá ofender, não vá, entre aspas, detonar esta pessoa. E por que eu estou dizendo isso? Porque, infelizmente, eu já tive inscrito que veio aqui me dizer que foi no canal de fulano de tal detonar fulano de tal, porque fulano de tal estava agindo assim, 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 e era o contrário da forma qual eu agia. Gente, eu sou uma pessoa falha, eu sou um ser humano cheia de falhas e pecados, sendo lavada e remida todos os dias pelo sangue do Cordeiro. Eu não sou santa, eu não sou melhor do que ninguém. E da mesma maneira que eu não gosto de receber esses comentários, eu nunca, jamais quero saber que de alguma forma algum inscrito meu se sente motivado em fazer tais tipos de comentários negativos, pesados e rudes no canal de outras pessoas. Muito menos usando o meu nome, como já foi me dito aqui, ah, eu usei o teu nome, eu falei do teu canal, que a pessoa precisa aprender. Não, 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 por favor, não façam isso. Eu quero aproveitar esse momento para trazer o versículo de Mateus 12:34 para nossa reflexão, porque de fato a nossa boca fala o que o coração está cheio. Então reflita comigo. Uma boca que amaldiçoa, detona, joga coisas negativas, mensagens de ódio, comentários ruins em outra pessoa. Essa boca, o coração dela está cheio de quê? Me diga. Porque para mim esse coração, ele está amaldiçoado também, ele está amargurado, ele está ferido e ele precisa ser curado. Então temos que vigiar o nosso pensar e o nosso falar. Então quando você for pensar em comentar no vídeo de alguém, reflita sobre isso, pense sobre isso. Será que este comentário, ele é edificante ou ele é destrutivo? Porque tem como você edificar uma pessoa dando um alerta, fazendo uma crítica construtiva, sem detonar ela, sem magoar. Palavra nos exorta a vigiar o nosso pensamento assim como as nossas palavras. Eu não estou aqui dizendo que é algo muito fácil de se fazer, mas estou te dizendo que quando você procura de fato viver os aconselhamentos de Cristo, viver como Cristo, as coisas se tornam mais fáceis. Eu não estou dizendo que não me dá vontade muitas das vezes de falar, sabe, umas coisas. Quando eu leio os comentários, a minha primeira reação, ela é negativa. Na minha mente vem pensamentos negativos e ruins. Mas automaticamente eu oro ao Senhor, eu entrego a minha mente ao Senhor, peço a Deus para limpar e purificar os meus pensamentos e também limpar o meu coração de toda a dor, da ira e da fúria que aquele comentário me causou. Porque nós somos seres humanos. Nossa vida tem que ser uma vida de vigilância. A palavra diz, orai e vigiai. Take control, take my life and all I am.
Terminamos o nosso jantar e estamos indo para a igreja. Eu vou encerrar esse vídeo aqui com vocês com essa reflexão de vigiarmos e orarmos todos os dias. E que Jesus possa continuar abençoando a minha, a sua, a nossa casa, em nome de Jesus, amém. Até o próximo vlog, pessoal.